Galera, eu acabei de criar um novo mundo aqui, olha. Criei esse daqui. Eita! Nossa. Que merda é aquilo, hein? Galera, fui eu que inventei. Acho que quem me ajudou foi meu cara amigo. Quer dizer... Você que sair. Ótimo. Eu não tenho pedra. Será que eu craftei bem? Thiago não tá segurando, mas não tem nada. Mata a faca! Oxe, por que tá destruindo? Essa é como é. Não é pra fazer parada. Uhul! Tem um bloco lugar ali. Estamos chegando. Tchau, galera. Esse foi o vídeo. Valeu e tchau.